Durante toda a sua vida, Ovo e sua família adotiva colocaram medo no coração de seus vizinhos acima. Monstros são monstros! Só porque eles eram um pouco diferentes. Eles passavam os dias tranquilamente no subterrâneo e as noites vasculhando as ruas, longe da visão humana. Fujam! Agora. Quando eu destruir até o último Box Troll, eu serei o homem mais respeitado dessa cidade. Quando a vida deles está em perigo, eles nos expulsam e não fazemos nada. Eles encontrarão ajuda onde menos esperam. Se eu concordar em ajudar, vamos fazer exatamente o que eu disser. Pra começar, chega dessa caixa. Parem com isso! Prepare-se. Vem, Ovo. Aqui vão os exterminadores da justiça! Seja corajoso. Nós podemos revidar. Seja diferente. Seja quadrado. Nunca vi nenhum fazer isso antes. Vamos! Os Box Trolls. É um prazer conhecê-lo. Breve nos cinemas.